Então hoje eu vou mostrar para vocês como ver se seu Peugeot 307 tem Bluetooth e também como conectar o Bluetooth do seu dispositivo no seu Peugeot 307, ok, galera? Então fica de olho aí que eu vou mostrar tudo isso para vocês, que é uma dúvida aqui que apareceu várias vezes no canal e hoje nós vamos desvendar tudo isso aí. Primeiro ponto, descobrir se o seu Peugeot 307 tem sistema Bluetooth e como conectar o Bluetooth do som. Bom, galera, então vamos lá a bordo aqui do Peugeotzão, Peugeot 307, para tirar essas dúvidas de vocês, galera, com relação ao sistema Bluetooth do som desse carro. Já aproveitando, o meu Peugeot é um Peugeot 307 ano 2010, 2011. Então a galera aí que tem o Peugeot de anos atrás, por exemplo, 2009, até mesmo modelo 2010, porque o meu é modelo 2011. Se você não está encontrando Bluetooth, pode ser que de fato, apesar do seu som ser parecido com o meu, talvez não tenha. Talvez no ano que saiu o seu carro, a Peugeot não tenha colocado aí o sistema Bluetooth. Então é só uma dica, ok? Porque tem uma galera aí perguntando no canal, ou melhor, falando que não está encontrando o Bluetooth, como é que conecta. Vou mostrar aqui para vocês como é que conecta, mas para isso o som, obviamente, tem que ter o Bluetooth, senão você não vai conseguir. Se você fizer esse passo a passo que eu vou te falar, inclusive vou mostrar para você como saber se o seu Peugeot 307, se o som original do seu Peugeot 307 tem Bluetooth, vou mostrar para você como que você faz para verificar isso aí. Então acompanha aí que nós vamos ver isso tudo agora. Bom, galera, já com tudo preparado aqui, mas como vocês sabem, somente você que prepara conteúdo, sempre na hora de preparar um conteúdo, sempre aparece uma furadeira, um barulho. Aqui agora apareceu ali um carro meio esportivo, tá vendo lá, ó? Uma barulheira danada, mas deixa ele só finalizar aí, ó, tá estacionando o carrinho dele, pra gente poder continuar o vídeo aqui, para mostrar o Bluetooth do Peugeot 307 para vocês, beleza? Vamos aguardar aí. Bom, pessoal, o carro tá demorando um pouco ali para finalizar ali o estacionamento dele, mas acho que ele não vai acelerar mais não. Vamos ver se a gente consegue fazer o vídeo. Se caso ele acelerar o bicho lá, que tá uma barulheira danada, a gente dá uma pausa. Vamos lá. Galera, então vamos lá. Olha, aqui está o som do Peugeot 307, ok? Então, como eu falei, ainda que o seu som seja igual ao meu, mas dependendo do ano do seu carro, ou de repente até mesmo da versão do seu carro, de repente o seu carro é até 2011 ou 2012, não sei. Mas pode ser que não tenha, devido talvez à versão do carro, ok? Então vamos lá. Então o primeiro ponto que eu vou mostrar para vocês é como saber se o seu som, né, do Peugeot 307 tem sistema Bluetooth. Então é muito simples, galera, não tem segredo. Olha, primeiro ponto, eu vou aqui desconectar, inclusive, olha, esse celular, ele estava conectado aqui ao meu som, mas eu vou desconectar só para mostrar para vocês como é que faz. Tá vendo aqui, olha? Ele estava conectado aqui, olha, Peugeot. Não sei se vocês conseguem ver aí, vamos ver? Olha lá, ó, Peugeot. Mas eu vou desconectar. Eita, acho que eu fiz errado. Eu vou desconectar ele aqui. Deixa eu ver. Disparear, né? Disparear aqui embaixo, olha. Vou desconectar, inclusive de quebra você já aprendeu como é que retira aí um Bluetooth que está conectado ao seu carro, ok? Então vamos lá, ó. Então eu desconectei. Então esse celular não está mais conectado ao Bluetooth do som. Então agora eu vou mostrar para vocês como que você vai fazer para saber se o seu som tem Bluetooth, ok? Então eu vou ligar aqui o som. Vamos ver aqui. Inclusive antigamente eu nem sabia que esse som, apesar que agora não ligou, tá vendo? Eu sempre ligo aqui, ligou. Eu achei que só ligava na chave, pessoal. Eu fiquei aí quase 2 anos com esse carro achando que só ligava o som se girasse a chave. Aí um inscrito aí do canal falou, não, Sérgio, pode apertar que ele liga, enfim. Mas tá vendo, ó, ligou lá. Tá vendo o computadorzinho de bordo? Então vamos lá. Agora eu vou mostrar pra você a questão pra saber. Ó, galera, você vai entrar aí no seu dispositivo, seja um celular, seja um tablet, qualquer coisa, dispositivo aí que tenha sistema Bluetooth, e você vai procurar o Bluetooth do Peugeot, ok? Porque se ele tiver, galera, se o seu carro, ó, já apareceu aqui, tá vendo, olha? Galera, se você ligar aí
um dispositivo. Olha lá, ó, é que o foco tá ruim, não sei porquê, hein? Ó, tá horrível, né? Mas você consegue ler aqui, né? Olha, Peugeot. Aqui, olha, Peugeot. Pessoal, se você ligar o Bluetooth do seu aparelho aí e ele não encontrar, mesmo você clicando em procurar, ele não encontrar escrito Peugeot, é porque o seu carro não tem sistema Bluetooth. Vai por mim, não tem. Ah, Sérgio, eu fiz o mesmo passo a passo aí que você falou e não encontrei. Então, brother, é isso mesmo, o seu carro não tem sistema Bluetooth. Agora, caso tenha, como foi o caso aqui, agora eu vou mostrar para vocês. Olha, então já mostrei para você como encontrar ou como saber se o seu som do Peugeot tem Bluetooth. Então você vai ligar ele e procurar num dispositivo celular ou tablet, alguma coisa que tenha Bluetooth, e procurar. Se você encontrar o Bluetooth escrito Peugeot, é porque o seu som tem, ok? Então vamos lá agora para a segunda dica ou informação, que é como conectar um celular ou um aparelho com sistema Bluetooth ao som do seu Peugeot. Então eu vou mostrar isso para vocês agora. Como eu mostrei, esse estava conectado, mas eu desconectei para mostrar para vocês aí como que faz essa conexão. Deixa eu só fechar esse teto aqui, galera, porque tá dando muito reflexo aqui. Cadê a chave? Tá dando muito reflexo e tá dando aí... Tem que ligar o contato, olha. Já aprende como que fecha o teto aí, você que não sabe. Vou fechar porque tá dando muito reflexo aqui do sol. E aí o nosso vídeo tá aí, ó. Fechou, beleza? Então, eita, acabei desligando aqui. Mas vamos lá. Ó, agora melhorou, tá vendo? O solzinho aqui hoje tá bem bacana, tá bem forte. Ó, liguei de novo. Então vamos lá procurar, ou melhor, conectar um aparelho, um celular, ao som do seu Peugeot 307. Então, você vai ligar o som. Um detalhe muito importante, galera, o carro tem que estar com o motor desligado. Se você estiver andando com o seu carro, ah, Sérgio, eu tô aqui no meio da estrada, e quero conectar um celular agora aqui, não, você não vai conseguir. O motor do carro tem que estar desligado, senão você não consegue conectar um novo dispositivo Bluetooth ao som do seu Peugeot. Então vamos lá, motor desligado. Aí você liga o som, como eu liguei, e aí vamos lá, ó, liguei o som. Agora eu vou aqui, ó, nas opções de Bluetooth do aparelho, no caso aqui do meu celular. Olha, ele vai entrar e vai procurar, olha. Ele vai procurar o Bluetooth do Peugeot. Pessoal, espero que vocês consigam ver aí, porque eu vi que o foco aqui tá meio danado, mas enfim. Vamos lá, ó, já achou o Peugeot, pessoal. Achou o Peugeot, muito simples, você vai dar um toque aqui. Ele vai, ó, pareando, olha. Aí mostrou lá alguma coisa, condições. Pera aí, ó. Galera, olha, vocês não sabem como esses vídeos me ajudam. Desculpa aí eu poderia cortar esse vídeo, pessoal. Enfim, editar e não mostrar essa parte, mas eu acho interessante porque sempre eu aprendo aí quando eu vou fazer vídeo pra vocês aí no canal, ok? Vamos lá. Galera, olha uma coisa que eu descobri. Só ligando o som aqui, sem ligar a chave, você não consegue conectar o Bluetooth do aparelho ao carro, ok? Então, muito importante, ó, aprendi isso agora, né? Anteriormente eu não tinha percebido, porque sempre que eu ia conectar um aparelho, como antes eu sempre ligava o carro só com a chave já no contato, eu nem sabia que dava para ligar com a chave desligada, então sempre deu certo. Mas agora eu fui tentar sem virar a chave e não deu certo. Então, ponto muito importante, galera, você precisa ligar o som, mas com a chave ligada, ok? Motor desligado, mas a chave virada. Então, ó, vou virar a chave aqui para vocês verem. Olha. Entendeu? Ó, é só para ligar o painel, ok? Olha lá, ó, o painel ligou. Painel ligou. Então, o som também já ligou porque ele já estava ligado. Se ele não ligar, você pode vir aqui e ligar, obviamente. E aí sim você vai conseguir conectar, ok? Vou baixar o volume aqui só para essa rádio não ficar atrapalhando. Então vamos lá. Então, olha, como eu estava falando, você vai baixar aqui, entrar nas configurações Bluetooth do seu aparelho. Você pode ir por outros caminhos também. Eu vou por aqui, pela barra de notificações, porque eu acho mais fácil. Mas você pode procurar o Bluetooth do seu aparelho aí, para poder fazer essa conexão. Então, olha, aqui ele vai procurar. Achou Peugeot, pessoal? Já era. Você dá um toque. Então, galera, ele pede aqui, olha, para você colocar uma senha. E lá ele pede para você aceitar, então você coloca sim. Olha, aceitar a correspondência, você coloca sim. Aí ele vai entrar para colocar a senha. O que vai acontecer, galera? A senha que você colocar aqui é a mesma que você vai colocar lá, ok? Então vamos colocar aqui primeiro e aí a gente coloca lá. Ah, Sérgio, mas que senha é essa? Galera, essa senha é você que vai criar, ok? Voltei aqui, galera, vamos pôr a senha então. Vou colocar 4 zeros, olha, 1, 2,
3, 4. Aí vou colocar parear, só que aí eu tenho que pôr a senha lá também, ok? A senha a gente põe por aqui, olha. Vai movimentando aqui lá, ó. Não sei se vai dar pra ver, mas vamos lá, ó. Então, como é só 0, então só vou dar ok, ó, no 0, 4 vezes. 1, 2, 3, 4. Agora eu vou com a setinha aqui pra baixo, olha, lá no ok, e clico em ok aqui, que vai clicar lá, ok? Então, ó, ok. Ok, galera, olha, então aí, ó, já mostrou, olha, correspondência com Galaxy DITAN completada, ok? Então já era, olha, esse aparelho aqui já está conectado ao som do Peugeot 307. Então agora é só eu escolher aqui a opção para ir para a opção do Bluetooth, olha. Vou mudar aqui, você deve saber dessa função aí. Eu costumo mudar aqui, galera, mas se o seu não tem, você pode mudar. Se você não tem isso aqui, você pode mudar. Se eu não me engano é por aqui. Eu nunca mudei por aqui, mas vamos ver. Vamos ver. Não, não é aqui não, ó. Ah, é aqui, ó. Mudou pro pendrive, vou baixar o volume. Mudou pro pendrive, eu dou mais um toque e vou mudar para Bluetooth, olha. Ó, Galaxy A30s, ok? Consegue ler aí? Pronto, já era. O celular já está conectado ao som do carro. Isso tanto para música como também para chamada. Se alguém me ligar, eu já consigo atender a ligação, tanto por esse botão, como se eu quiser atender pelo celular. Mas eu consigo atender a ligação e vou ouvir nas caixas aí do carro, ok? Então, olha, eu vou pôr uma música aqui para vocês verem aqui, olha. Deixa eu só ligar aqui o carro, que ele entrou em modo de economia de energia. Sisteminha aí para você não ficar sem bateria. Então ele vai desligar aqui os painéis, mas eu vou... deixa eu virar aqui a chave. Ligar o motor. Que aí eu vou colocar a música aqui para vocês verem, ok? Mas vocês viram aí como que faz para conectar. Não é difícil, porém o seu carro... É muito importante que ele tenha o sistema Bluetooth, ok? Senão, apareceu uma permissão aqui, eu dei permitir. Né? Se ele aparecer, você também mostra. Ou melhor, você aceita. Então vamos lá, deixa ele só conectar. Que às vezes quando você liga, pessoal, o som, ó, já conectou. Então vou mudar aqui para a opção do Bluetooth. Ó, vai mudar pro pendrive. Agora, Bluetooth, olha. Então, Galaxy A30s. Então vamos pôr o bicho para tocar aí agora. Vamos lá. Agora eu vou entrar aqui no sisteminha de música, olha. Vou entrar aqui no sisteminha de música. Eu uso esse aqui, você pode usar qualquer um aí, ou enfim, tá? Então vamos escolher aqui uma música, olha. Vou colocar essa música aqui para tocar, por exemplo, olha. Bom, galera, vocês viram que ficou silêncio aí, mas... Pessoal, eu até coloquei aí para vocês ouvirem a música que eu coloquei no aplicativo de música, mas... Eu lembrei, galera, que tem a questão aí dos direitos autorais, então... Não somente no YouTube, como em alguns outras mídias aí. A gente põe aí algum vídeo com música e entra direitos autorais. A gente às vezes acaba perdendo o vídeo ou até mesmo pode perder até o canal do YouTube aí. Então tá aí, ó. Mas vocês conseguem ver, olha, eu tô passando as músicas. Você pode ver lá no computadorzinho de bordo que mostra. Tá tocando aí, mas infelizmente, como eu tô falando, eu tive que retirar o áudio. Tá tocando aí, mas vocês não vão conseguir ouvir. Ó, tá vendo? Ó, no computadorzinho de bordo aí, ó, mesma música. Então, a partir daí toca normal, tranquilo, ok? A partir daí, seu dispositivo Bluetooth já está conectado ao som do seu Peugeot 307. E também para questões das chamadas. Se você receber uma chamada, você pode atender sem ter que pegar o celular. Você vai falar com o sistema de áudio do carro, ok? Então tá aí, ó, mais uma musiquinha, coloquei aí para vocês verem. Tá tocando aí, olha. Então é isso, galera. Muito simples, muito tranquilo. Eu tenho certeza que se você tem Bluetooth no seu carro, ou se você não tem também, você agora sabe como ver se tem ou não, beleza? Então era isso, galera. O vídeo de hoje é esse e vamos para o próximo aí. Bom, galera, beleza? Então, olha, vou finalizar aqui. Vocês viram aí, muito simples, galera, mas se atenta aí a essas questões que eu falei pra vocês, ok? Eu baixei aqui o volume, porque se tiver tudo certo, se o seu som tiver o Bluetooth e você fizer esse passo a passo, você vai conseguir conectar qualquer dispositivo com Bluetooth no seu Peugeot 307, beleza? Então, olha, tô aqui com o carrinho. Se tiver mais alguma dúvida com relação a esse carro, ou enfim, é mais uma dica de tecnologia aí pra vocês. E principalmente a galera que tem o Peugeot, a galera me perguntou muito essa questão aí. Tem mais vídeos sobre o Peugeot aí no canal, falando sobre alguns detalhes sobre ele. Mas se você tiver mais alguma dúvida, manda nos comentários. Tamo junto, até a próxima. Valeu!